Falando que tô cansado, mano. Tá foda. Cansa demais isso aqui, nada, acabou agora. Valeu, hein? Já era cenoura, já era o brócolis. Agora eu vou tentar plantar as couves aqui. Falou. Boa noite pra vocês, até mais. Compartilhe, subscreva, deixa o like. E siga no Twitter, Facebook e no Instagram. Tenha uma excelente semana pra vocês aí. Uma boa tarde, até mais.